Salve, salve, galera! Bem-vindo a mais um vídeo novo no canal. E aí, galera, como é que você está? Só de boa, os cabelos à voa. Hoje eu vou trazer aqui o tutorial para vocês, como vocês viram aí no início do vídeo. O meu parceiro Francisco desmontando a pop dele. Ele chegou aqui, pai e tal, falou que ia colocar as quatro setas para piscar. É, em minha moto, eu nunca fiz isso. Eu já vi vários caras pedindo para fazer e tal. E fica da hora, à noite, fica um pisca-alerta da hora. E eu decidi trazer aqui um tutorial que meu parceiro Francisco vai explicar pra vocês, que eu também não sabia. Tô aprendendo com ele hoje aqui. E vai acompanhando. Tá aqui galera. O parceiro Francisco. Fala aí, Francisco. E aí, galera, eu vou ensinar pra vocês agora como é que faz pras quatro setas piscar. Dá certo em qualquer moto. E é fácil de fazer. E vai ficar piscando a outra, né? De boa, do mesmo jeito, original. Funciona a originalzinha piscando pra cada lado. Só tem que ter um botãozinho pra poder acionar as quatro setas. Tic-tac, né, o botão? Tic-tac. Vai conferindo aí, que eu vou ensinar pra vocês. Aí, galera, como vocês estão vendo, tem que ter um botãozinho. Tic-tac. Tic-tac. Você compra pelo menos um fio de um metro, pode ser qualquer fio. Foi quanto esse botão aqui? Foi 12 reais. Mas tem daqueles mais baratos, mais pequenininho. Tem mais baratinho, pequenininho. Porque esse aqui é mais da hora, hein? O botão você escolhe o jeito que você quer. Esse é mais resistente, eu comprei que é pra durar mais. Aí é fácil, galera. Você vai na sua seta, você tem que caçar o botão, o fio positivo. Aí você liga de um lado, do lado direito e do lado esquerdo. Aí fios. Do lado direito na pop é o azul, né? O azul. Eu acho que é pra todas as motos da Honda é esses aí, é né? É padrão, acho que é padrão. Do lado direito no azul e do lado esquerdo no laranja. E funciona das quatro formas, as quatro setas piscando. Agora ela só tá piscando pro lado direito e pro lado esquerdo. Uhum. Quando você liga o botão... Qualquer lado que você botar pra piscar, vai piscar as quatro setas. Tá vendo aí, galera? Quando você liga o botão, se você colocar pra dar a seta pro lado direito, ela vai piscar as quatro setas. Se você colocar pra piscar pro lado esquerdo, ela vai dar as quatro setas também. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, que funciona também atrás. E a galera faz isso aí mais no Natal, né? Não precisa pra tirar aquela onda lá. Tirar a onda fica massa. Mas aqui de noite também no evento dá pra ligar e fica massa, galera. Fica filé. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha dado para entender. Eu chamei meu parceiro Francisco. E tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Falou. Chega lá, curte, comenta. Você que não é inscrito, se inscreve no canal e deixa o like para nós.